As cenas desse jogo bem ceninhas desse jogo eu acho mais bem feita que o do Resident Evil. Nessa parte aqui é só para pegar um ímã de geladeira que vai ser útil. Uma coquinha, porque você destrava essa porta aqui. Aqui tem um mapa aqui, ó. Agora a gente volta para continuar, né? Melhorar aqui a necrose.
Então, pessoal, aqui, ó, vai ser preciso usar o ímã agora. É o trailer do Douglas. Agora ele vai vender arma, munição, colete, item. Tem algumas armas aqui interessantes. Só vou comprar essa aqui. E essa aqui. Comprar munição para de granada, né? Você tem que falar me fale sobre o abrigo.
botar a arma aqui. Aproveitar, vou salvar aqui. Já rodei bastante.